Você viu, Nicole? Eu já sei o que que é. Hello, meus amores! Tudo bem com vocês? Gente, já vamos revelar pra vocês qual que é o sexo dos bebês, se você tá chegando aqui do nada e falando o que que tá acontecendo. Não assisti o vídeo anterior, minha amiga. Tá aí, o vídeo anterior é estou grávida de gêmeos. E hoje eu vou revelar pra vocês aqui qual que é o sexo dos bebês. Vou dar essa introdução primeiro pra vocês entenderem mais ou menos como é que foi. A gente queria fazer muito chá de revelação, aquela coisa emocionante, todo mundo gritando, todo mundo doido, todo mundo uhul, menina ou menina, aquela coisa. Só que a gente tá na pandemia, né, amores? A gente veio pensando nesse tempo todo como poderia fazer isso. E assim, super desanimador, assim, as coisas que a gente pensou, aí até, não sei se alguém sugeriu, ou não lembro quem foi, se foi eu mesmo, não lembro, que poderia até ser assim, fazer o chá revelação, chamar as pessoas mais, tipo, todo mundo de máscara, longe um do outro, só que a gente sabe que isso não dá certo, ia ter gente querendo abraçar, ia ter gente abraçando o outro, e eu falei com o Ney, se alguém pegasse essa doença por nossa causa, por causa desse chá, a gente ia me culpar o resto da minha vida, então a gente prefere não fazer. E aí o Ney queria muito chá revelação. Eu já tava mais desempolgada porque eu tava querendo. Eu queria aquela festona e tal, como eu sabia que não ia ter. Eu falei, ah, não quero fazer nada então. Mas eu fiquei com dó do Ney porque ele filmou todos os chá revelação dos amigos. E tipo, ele sempre esperava quando a hora dele ia chegar, quando tivesse, e o bichinho não ia ter o chá. Aí eu pensei em fazer uma surpresa pra ele. E fiz essa surpresa, gente, foi uma surpresa muito simples. E como a gente tá 24 horas um do lado do outro aqui em casa e o apartamento é deste tamanico, e como eu tô passando mal e tô ficando mais de repouso, não tinha como eu sair pra comprar os trens sem ele saber. Não tinha como eu colocar esses balão dentro do quarto, aqueles balão chiquérrimo, aquelas coisas assim, pra poder enganar ele. Foi muito em cima, então eu pensei em fazer uma coisa bem simples e foi o que realmente aconteceu. E aí eu tava planejando isso há muito tempo. Que quando eu fosse fazer o ultrassom, eu ia planejar tudo com a minha amiga e a gente ia conseguir driblar ele. E eu já tinha pensado nessa surpresa. Aí foi quando o Ney começou. Ah, quero fazer aquele chá revelação virtual, vamos fazer virtual, virtual. Eu, não, pelo amor de Deus. Ia ser meu pai, gente, não sei. Ele tinha dado a ideia da gente ficar ao vivo com nossos amigos e família, que a gente não tinha ainda contado pra vocês. E a Laís ia fazer o bolo pra gente, a gente ia cortar o bolo, ia saber na hora, a gente ia entregar a revelação lá pra ela, o que que seria, né? E aí ela ia fazer o bolo, a gente ia cortar na hora e ia filmar com os amigos, seria isso. Mas eu tava achando muito assim, eu não queria. Mas eu não contei pra ele. Então, no dia que a gente foi fazer o ultrassom de 16 semanas, que na verdade foi 17, pra saber o sexo, a gente chegou, falou no consultório pra doutora que a gente não queria saber. Ela falou assim, beleza, vou escrever num papelzinho pra vocês. Entregamos o papelzinho pra Laysa, só que eu já tinha combinado com ela que não seria do jeito que a gente tava falando, que o Ney falou que ia ter o chá virtual, aquela coisa, sabe? Era pra fingir que ia ser nos planejamentos dele, mas não ia ser. Chegou lá, ela já tava fazendo uns cupcakes, fazendo rosa e azul, não sei. Sei que ela entrou pra dentro e voltou com um monte de presente pra gente. E né, uma das caixinhas tinha a cor do cupcake, que era a revelação que ela já chegou e abriu. Aí ela pegou e me mandou mensagem e escreveu o que era. Eu nem tava sabendo de nada, eu tava deitada no banco de trás do carro, parecendo uma múmia, porque eu estava sentindo muita dor. E eu vim deitada e eu peguei conversando com ela, então ela pegou e me contou o que era. E aí, quando chegou aqui em casa, gente, parece que foi, assim, vocês vão ver o vídeo, parece que é tudo mentira, parece que deu tão certo que eu falei, não, pelo amor de Deus. Aí foi quando o Ney me deixou aqui na porta e falou assim, amor, vou lá comprar meu café que já chegou. Aí eu falei, graças a Deus, que ia dar tempo de arrumar o quarto. Se ele não tivesse feito isso, eu ia ter que falar que eu ia orar, ia trancar a porta, não sei, eu ia fazer alguma coisa pra ficar trancada dentro do quarto pra dar tempo de arrumar. Aí eu peguei e pensei nessa forma de fazer uma surpresa pra ele, vocês vão ver como é que foi a surpresa. Não foi aquela coisa de chá de revelação, gente, aquele povo, aquela coisa gritando, que não tinha como fazer. Mas foi uma coisa bem simples, foi uma coisa de coração. E aí eu peguei e comprei um bodezinho branco pra dizer que quando ele abrisse o presente, ele ia achar que ia ter um trem azul ou um rosa, né? Mas era branco, pra ele procurar as outras pistas até descobrir onde estava a cor do chá revelação. Que, nossa, gente, vocês vão ver. Ah, e detalhe, e a gravidez que eu tô, gente, é uma placenta e duas bolsas, que é essa daqui. Então ela, obrigatoriamente, os bebês são iguais. A médica até falou que tudo que for acontecer, eles vão ser iguais. Sexo igual, se tiver alguma coisa é igual, blá blá blá. Então é o mesmo sexo, tá? Já conto logo, porque teve muita gente que ficou sem entender. Mas ou vai ser dois meninos, ou vai ser duas meninas. Então fiquem ligadinhos aí pra vocês conferirem como é que foi pra revelar para o papai Ney.
Gente do céu, eu dei muita sorte. O Ney falou que ia comprar o café dele. Eu ainda falei, vai na padaria pra mim comprar um pastel. O irmão tem que ir correndo. Pra ele não saber, misericórdia. Ai, chega, eu tô cansada, mas deu tudo certo. Gente, ó, eu coloquei aqui. Foi uma arrumação bem rápida, simplesinha. Aí eu coloquei a plaquinha aqui. Aqui dentro tem um bodyzinho branco, que ele vai achar que vai ser o body azul ou rosa, né? Mas aí ele vai ser o body branco. Aí eu vou dar a dica pra ele que tá aqui, ó, na gaveta. Deixa eu pegar. Essa é a primeira dica. Se ele acertar, bem. Se não, tem a dica número 2. E vamos aguardar agora o Ney chegar. Que graças a Deus ele foi na padaria. Já deve estar chegando. Ai, meu Deus. Vem cá, vai mais assim pra mim na cômoda, por favor. Tá em cima da cômoda. Já abri, rapidão. Você quer comprar outra coisa lá? Hã? É isso. Larga esse tênis, figura. O que é isso? Tá preparado? O quê? É, tô de sacanagem. Calma, tem que ter emoção. Você acha que é o quê? O que tu vai fazer agora? Você viu, Nicole? Eu já sei o que que é. Mentira, botou uma cueca minha aqui dentro, você vai me sacanear, quer ver? Amor, isso aqui vai ser mandado para 1 milhão de pessoas. Você já vai ver desse jeito, eu calma. Eu quero saber, mãe. Você quer saber o que você acha que é o quê? Eu acho que é. Eu não tô de sacanagem, de verdade, por Deus. Isso aqui que... é verdade mesmo. Vai, amor! Não, você tá de sacanagem, só pode estar de sacanagem. Eu acabei de falar, por Deus. Vai ser amanhã? Não. Eu resolvi fazer de outra forma. E como é que você sabe? Porque eu já tenho medo do que eu tô planejando isso. Sabendo, depois eu conto. Vai, chuta o que é. Eu acho. Gente, o que vocês acham que é? Eu acho que é menino. Menino? Uhum. Davi, Daniel? É. Davi, Golias? É. Jacó, Esaú? Pode abrir? Pode. Deixa eu ver. Tem buraco pra botar o peru pra fora. Tchoto! É. Fecha o olho que você vai pegar a primeira dica. Ah, meu Deus do céu! Então eu. Resposta está no quarto? Opa! Ah, meu Deus do céu! Gente, reparar a cama não, que é a armaria. É sério mesmo isso aqui? Que tá e o nosso negócio, Nicole? Nossa, procura, tá no quarto a dica. Caramba. A dica, ó, o sexo. O sexo tá no quarto? Tá. É isso? Que acertei? Que é uma menina? Tem uma fita pregada em você? Peraí, que eu vou dar uma dica 2. Ai, meu Deus. Você ama meus tênis. É a Mimi, seu bicho! Mais. Titio, seu pai é um boboca. É a Mimi? É a Mimi. É menina? O que que tá na cabeça dela? Um lacinho. Que cor? Rosa. Ah, meu Deus. É menina? É. É sério? É. Mentira, meu. Esse filme não tem reação pra mim. Ai, não tô conseguindo, pera. Tá, deixa eu filmar. Gente! Oh, meu Deus. É sério, a menina? É sério. Mentira, Nicole. Vai, quando a menina chegou de lacinho, Rosa, eu falei assim, por favor, seja menina. Como é que você viu? É porque eu tinha 2 lacinhos aqui, ó. Mas como é que você viu? Calma, deixa eu explicar. Eu tinha 2 lacinhos, um rosa, mostro aqui. É. Eu tinha um rosa e um azul, pra qualquer coisa eu botar na mim, né? Aí a hora que ela chegou de laço em rosa, que a Laysa me contou o que que era. Uai, então a Laysa não vai fazer o bolo. Eu não vou comer bolo. Gente, ele acertou. Meu Deus, você vai ganhar 2 irmãzinhas. Olha a alegria dela. Eu tô muito feliz. Deixa eu beijar a barriga. É qual lado que eles estão? Elas estão, né? Agora, nossa, nossa. Passei a vida inteira falando eles, que é bebê, gente. Ele, né? Então, gente, eu sou muito criativa, meu Deus do céu. Duas menininhas? Duas.
Que gastam 30% a mais, porque a mulher gasta 30% a mais. Ah, então por isso que você nem ligou quando eu mudei o nome dos meninos? Não, eu realmente não queria Benjamin mais, não. Tá aí, gente. Não entendeu nada. Eu tô aqui, eu tô ainda... Quando filma a reação de Onei, ele trava. Cara, não tem reação. Gente, eu vou filmar a reação dela. Ai, olha como ela tá bela para apresentar as irmãs dela. Assim, ela arrumou hoje? Véi, hoje você pegou ela no pet shop. Aham. O Ney levou ela no pet shop hoje, né? Aí eu pensei, só pra dar banho nela bonitinha, que eu já tô com os dois lacinhos aqui, o rosa e o azul, que é sempre bem lacinho colorido. A hora que ela chegou toda de rosinha, eu falei, meu Deus, que dó de desmanchar isso aqui, podia ser menina. Lógico que não é só por causa disso, né? Eu já queria uma menininha. A hora que eu vi que era rosa, eu falei, véi... Ai, peraí, tem mais, segura. Gente do céu. Cara, como é que você arrumou isso tudo tão rápido? Ah, meu filho, está planejado já mesmo. A Liza te contou? Ué, que horas que tu ia fazer tcharam! Isso? Aqui que nossa amiga fez. Eu acho que ela já tava fazendo o rosa e o azul lá. Ah, agora vamos comer nós dois juntos aqui. Calma aí, calma aí. Não, não, calma aí. A Liza já sabia disso? Uai, ela ficou sabendo agora. E como é que você pegou isso aí? Lá com ela, na hora que ela entregou um monte de coisa pra gente, tinha uma caixa com isso aqui. Eu sabia, véi. Caraca, essas mulheres não valem nada, mano. Três garotinhas. Das minhas costas. Vamos morder junto agora, bem romance. Oh, meu Deus, gente. Sai de menina! Matheus errou. O bruxo das crianças errou. Ô, Matheus, não foi dessa vez. Você voltou pra estaca zero. Você acertou a Catarina, acertou a Zoe e errou agora dois de uma vez só. Mimi acertou, gente! Nossa, minha cara deve estar linda. Tá tudo sujo. Nossa, que delícia, viu? Obrigada, Liza. Nossa, por cara. Ajudar nessa tramoia. Não tem nem existe a palavra. Pronto, agora o Ney já tá preparando o psicológico pra quando ele for sogro. Vai ter que ser dois. Rapaz, pra chegar aqui vai ser difícil, viu? Mas vai ser difícil, viu? Gostou da surpresa? Eu adorei. Obrigado, meu amor. E aí, galera, isso é uma menina. Eu só não sou de chorar, não, tá, não, gente? Duas, eu, não sou, né? Eu não sou de chorar. Não, ninguém aqui é de chorar. Gente, ó. Eita, poxa. Uma coisa aqui de maternidade. Aqui nós somos realistas, tá? Não tem o pai batendo na mãe na hora da revelação. É. Empurrando. Aqui tem muito cachorro e muito doce. Mas ela não pode. Gente. Não, e detalhe, o Ney foi com essa blusa hoje. Eu falei, meu pai é eterno se for menina. Nossa, véi! Vira, olha isso. Só que aqui é assim, ó, é azul e rosa. Aí eu falei, não, beleza, se for menino tem uns parte azul. Eu acertei, meu não, Deus! Não, fica macaca que tá formando a bagunça. Eu acertei sem querer. Ai, Mimi, seu pai... Véi, tudo cooperou pro bem hoje. A hora que o Ney me deixou aqui, que a gente acabou de fazer o exame, né? A hora que o Ney me deixou aqui, que ele falou assim... Vou lá comprar o café, eu falei, graças a Deus, que eu ia ter que falar que eu ia orar aqui dentro do quarto, fechar o quarto e trancar. E você não entrar aqui dentro, ia ter que botar a Mimi aqui junto comigo. Que ela era a revelação. Vai, eu achei que era muito na casa, falou, você ama. Eu falei, ah, velho, ela deve estar falando de tênis, deve ter uma outra pista lá dentro do tênis. Eu pensei isso, não é o que eu pensei. Não, não deu tempo de planejar tanta coisa assim, não. Ah, meu Deus do céu, você vai ganhar do time, você! Gente, eu não tinha preferência, porque eu tô tão assim preocupado na saúde. É, porque a gente tá passando tão mal. Ai, gente, eu fico. Eu tô preocupado muito com a saúde. Então, tipo, cara, pra mim podia vir o que fosse, é meus filhos, entendeu? Vem do jeito que quiser, tipo que assim, eu quero. Mas, cara, a gente fica só preocupado muito com a saúde. Mas esse vídeo aqui é sobre alegria! Energia aqui, ó! Quando a gente queria falava de filho assim e tal, eu queria ter uma menina, mas eu achava que era só um. Quando veio duas, a gente ficou tão preocupado que é uma gravidez muito de alto risco, tal, que eu não tava nem ligando mais se viesse menino ou menina, porque eu tava, tipo, muito, assim, aleatório. Mas a hora que eu vi que era menina, eu falei, yes! Yes, por causa que os nomes é mais bonito. E é isso, que o baque passou, que... Caramba, você é pai de menina, cara. Vou ensinar elas. Prepara o bolo. Eu vou ensinar elas a como um homem deve tratar uma mulher. Uai, você. Não, uai. Você tem que ensinar elas como não ser tratada por um homem. Não, elas vão entender como um homem trata uma mulher. Elas vão conhecer isso.
E é isso, galera. O Ney acertou. Mimi já veio do pet shop pronta. Parece que esse vídeo aqui é a maior mentira do universo, velho. Eu falei, não, não é possível que tá dando tudo certo. Caramba, velho. Só pode ser mentira. E eu fui escolher essa camiseta hoje. Eu gosto muito dessa camiseta. Eu pouco uso ela. Você não usa ela? Porque eu só uso preto. A gente já tem uns 5 meses. E aí eu falei, ah, velho, eu vou sair de casa hoje. Eu vou pegar uma camiseta ali. Vou pegar uma outra camiseta. E aí eu vi essa daqui. Eu falei, ah, vou usar ela. E aí usei. E é isso. Mas eu vou falar um negócio pra vocês. Na hora que tava fazendo ultrassom, ela passou rápido, assim, as pernas abertas, bem assim. Eu não vi a borboleta que fala que tem. Eu falei, é menino. Aí daqui a pouco ela... A barriga dela tem não sei quantos centímetros? A barriga dela não sei quantos centímetros. A barriga dela não sei o quê. A perna dela... Aí ela... Ô, oh, gente, eu tô falando dela, mas eu ainda nem vi o sexo todo. Aí eu já falei, véi, menina. Ela já tinha visto, cara. Véi, a hora que ela passou o ultrassom e as pernas tava assim, deu pra ver por baixo, assim. Você viu isso? Eu vi, gente, eu não vi nada, eu não vi um trenzinho aqui no meio das pernas. Eu falei, véi. Véi, eu sou muito lerdo. Nossa, eu não consegui ver nada. Ai, o que você tá achando de ter duas irmãs? Ela vai ter duas irmãzinhas. Ai, bom que cada uma compartilha o laço, que eu não suporto comprar laço mais. Ai, que delícia. Você vai ter duas irmãs, meu amor. Vai ser a irmã mais velha, né? Beijo na barriga. Então vamos beijar nossas princesas agora. Amor, cuidado. Vamos beijar nossas princesas. Posso me beijar? A mamãe aqui? Posso? Posso ou não? Hoje é que ela tá deitada. Você não vai alcançar minha barriga, não. Ela vai querer me morder. Faz isso, não, que você vai levar uma mordida. Não vou, não. Não vou estressar meu titio, não. Minha papai. Você era a resposta. Ela você... é a chave das perguntas. Acabou de chegar do pet shop, toda de rosa. Será que vai acertar? Qual será a resposta hoje, Titio? Qual será? Meu Deus, tá tão gostoso que eu vou apertar.